E olha só, jovem de 22 anos tenta atropelar 10 pessoas na calçada e é preso. Olha que imagem impressionante. As imagens mostram tudo. Ele invade a calçada com o carro em alta velocidade e joga o veículo para cima das pessoas. Por sorte, todos conseguiram desviar do ataque. Segundo testemunhas, depois o jovem ainda teria voltado. Ele voltou a isso, ao local, para tentar atropelar as mesmas pessoas novamente. O crime foi motivado por uma briga dentro de uma boate em Maraú, no Rio Grande do Sul. Dá uma olhada nisso. Milagre, hein? Olha só, é aquilo que eu falo. Ele usou o veículo como arma. Sobe a calçada, tenta atropelar, um corre-corre terrível ali. É gente que pula para um lado, gente que pula para o outro. Tem alguém que joga o quê? Uma cadeira? Não, ele atropelou, né? É papel. O cara tava trabalhando, saiu do bar, tava trabalhando. É, bem, o cara tava trabalhando, tava voltando da missa. Olha só, alguém joga para cima ou ele... É, não, alguém joga alguma coisa. Imagem impressionante. Jovem foi preso aí, deve responder aí por pelo menos 10 tentativas aí de homicídio, porque ele usou o carro e depois ele voltou, é isso? Eu escutei direito? Eu tô meio velhinho, às vezes eu não escuto direito, mas ele voltou para tentar atropelar as pessoas outra vez? Com certeza deve responder aí por 10 tentativas de homicídio.